Eu sou o Elisha. E eu sou o Tash. E bem-vindos a mais um episódio de... A Garagem dos Carros. Quem está pronto para uma... Corrida de arrancada. Esse carro tem um spoiler gigante. Esse também. Esses carros também têm pneus traseiros grandões. E eles têm umas chamas flamejantes. Além de ele ter esse escapamento flamejante, o escapamento é totalmente visível. Dá pra ver os tubos. E por último, eles têm pistões que se movem pra cima e pra baixo quando estão em movimento. Será que esses motores aceleram mais que os de carros comuns? Só tem um jeito de descobrir. Hora do modelo Drag Racing entrar em ação. Vermelho, amarelo, verde, já! Olha, ele ainda veio com seu próprio Relâmpago McQueen XRS. Catiau! Ele também veio com uma linha de chegada amarela, com bandeiras quadriculadas que levantam. E dois botões vermelhos de lançamento para cada jogador. Beleza, vamos testar isso logo. Eu escolho o Jackson Storm, o carro mais descolado e mais tecnológico do mundo. Me poupe! Ramirez, obviamente, é mais rápido e muito mais descolado. Tá bom, vamos nessa. Pronto? Sim. Vamos lá. 3, 2, 1... Isso! Opa! Isso! Bom... O Jackson Storm pode ser o mais rápido, mas ele consegue pular? Tá dizendo o que eu acho que tá dizendo. Vamos transformar essa pista convencional em uma... pista de acrobacias! Modo acrobacia está ativado! Beleza, pronto? 3, 2, 1, já! Eu disse que ia vencer! Oba! Oba! Adoraria ver isso em câmera lenta. Não, acho que não é tão importante assim. Rodar câmera lenta! Uau! Corrida de arrancada é muito irada. É só evitar os cactos. Au! Enfim, obrigado por se juntarem a nós da Garagem dos Carros. Até a próxima. Tchau! Tchau.